Dali! O maestro não esperava esse momento. Muito obrigada a todo mundo. Essa é a última música, então dá teu nome, tá ligado? Prefeitura de João Pessoa, muito obrigada por esse dia. Galera aí de trás, muito obrigada. Galera que veio de fora, meus fãs, minha equipe, minha banda maravilhosa, meu balé. Muito obrigada. Antes da última música, eu quero tirar uma foto com o meu povo. Levanta essa mão bem alto, que essa foto vai ser a mais linda do meu Instagram. Um, dois e...